choose it, don't lose it, don't let confuse it. Only then you'll be God. Feel like, that. Você que não fica de paraquedas, seja bem-vinda ou bem-vindo ao canal. É assim, o vídeo de hoje vou compartilhar convosco um pouquinho da minha rotina de dona de casa e espero muito que vocês gostem desse estilo de vídeo. Então vamos juntos ao vídeo de hoje, meus amores. Então, para limpar o quarto, eu já trago aqui o balde de água. Vou pôr este homem aqui
para poder deixar bem limpinho aqui. Meu quarto ficou desse jeito aqui, já limpei, já organizei e botei esse tapete aqui, que eu adoro, para combinar com o lençol da cama, então tenho colocado esse tapete aqui. Então ficou assim, vamos ver como ficou o quarto das meninas também. Então, o quarto do Malta Cake Sunny já ficou desse jeito aqui, bem simples, bem arrumadinho, bem limpo. Ali fica os bonequinhos dela, mas já acabei aqui assim, coloquei os sapatos. E aqui vai ficar os bonequinhos, já acabei lavando todos os bonecos delas, então vai ficar ali assim, depois de secar. E é isso, ficou desse jeito assim, tudo bem simples. É. Tá entrando um ar puro, deixei a janela já aberta, tá entrando um ar puro aqui. Isso. Então, agora já vou limpar a sala.
Só que nós já matamos aqui. Por quê? Porque o pai de Casey hoje trabalha, sábado, hoje trabalha e ele vai sair, tipo, ele sai muito cedo, então, ele sai 7 horas, né, para o serviço. Então, eu já tinha feito mata-bicho para ele e mata-cacá também já tinham acordado. Então, decidi mata-bicharmos todos juntos aqui. Então, já mata-bichamos, agora vou tirar a mesa, vou lavar os meus pratos que estão aqui. Vou lavar todos os pratos. Lá fora está a soprar e está a chover muito. E acho que vou lavar aqui dentro os pratos. Então vou limpar a cozinha também. Vou limpar a cozinha. Vou limpar a cozinha. Quero. Ah, vocês devem. Não, vocês devem estar a se perguntar. Natalie tirou. Os móveis estavam aqui na sala, né? Está bem diferente. Sim, tirei. E acabei colocando aqui. Olá, tá fazendo o que é isso, sim? Anda cá, bebê. Anda cá. Tá fazendo o que é isso? Então, eu acabei. Foi sexta-feira, logo que eu voltei do trabalho, eu acabei movendo tudo, acabei organizando assim, bem diferente da minha casa. Agora aqui na dispensa eu acabei colocando esse congelador aqui na dispensa, essas coisinhas aqui, está bem escuro, mas vou tentar fazer o possível. Então, aquele móvel que estava lá na sala, eu acabei colocando aqui na dispensa, que estou a colocar pratos assim, só que está bem escuro, o telefone não está focado, deixa só. Essa louça aqui, toda a louça para evitar poeira, não sei o que, acabei organizando aqui. E as outras coisas eu organizei assim, dessa maneira. E deixa eu mostrar os outros móveis como ficou daquela do lado do escritório. Então, os outros móveis eu trouxe até aqui e já coloquei aqui todo o material, né, de limpeza, para lavar. Então acabei colocando mesmo aqui. Aqui tem o hand-end, amaciador, sabão em líquido. Aqui tem a cera que eu tenho colocado no meu quarto. Aqui tem o Omo. Depois tem... Como é isso aqui? Isso chama-se... Omo em líquido. Sim, então também o Omo em líquido para tirar as manchas, tudo assim. Acabei colocando tudo aqui assim. E é isso. Então deixa, vamos lá fazer a limpeza aqui, tirar essas coisas na mesa, organizar tudo, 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 tudo.
controls me, make me your shining star. Giving, receiving, changing, believing, only then we could start. Então, eu já organizei aqui, a sala já ficou assim, tudo bem, tá meu gatinho aquele, aí ficou bem assim, bem limpo, agora vou limpar o chão da cozinha, vou limpar também ali no escritório, depois vou lavar a louça e vamos fazer nosso almoço. Os pratos já limpos, vou levar, organizar na despensa e vamos fazer almoço. Então, o arroz já está prontinho aqui. O arroz já está pronto. Vou acompanhar com frango frito. E a frigideira já está quente. Então, vou começar a pôr o frango. Desse jeito aqui. Tá. Vou acompanhar com arroz. Então, o Toreto já está aí a comer comida dele. Kaká e Keisan também já estão aqui para podermos almoçar.
Quero vos mostrar, eu já comprei material da Keisani, material para a escola dela, aqui, lápis, os cadernos, ou caderno, lápis, cadernos, estão aqui, que vem com uma caneta aqui. Depois tem cores, lápis de cores, está aqui. Também já comprei. E lápis. Esses lápis aqui, para a Keisani já começar a ir para a escola, né, amor? Sim. Agora vamos trançar aqui esse cabelo. Olha só como que esse está. Você lavou a boca? É. Lavei. Então olha o cabelo de Keisani como está. Tira esse puxinho da cabeça. Vamos dançar, né? Vamos lá então. Feel like that.
já transei com a Sani, só que não consegui lhe terminar, porque ganhei uma preguiça. Lá atrás, vira só. Aqui atrás, assim, não consegui transar ainda. Estou com uma preguiça, mas vou transar outro amanhã, né? Amanhã. Então, vira aqui mais. Então, ela está desse jeito. Ela está xingando para nós aqui. Está já xingando? Não. Vai fazer o quê? Olha aqui. Hã? Anda a xingar? Não. Ok, então. Então, meus amores, a palavra hoje do dia é gratidão. Gratidão sempre, gratidão por acordar, por ter alimento na mesa, gratidão por ter um trabalho. Gratidão sempre. A palavra do dia hoje é gratidão. Se você já gostou do vídeo de hoje, se você gostou de acompanhar a minha rotina de hoje, não se esqueça de se subscrever ao canal, ativar o sino das notificações e deixar aquele gosto bem grande. Maita Bassa, por permanecer ainda neste canal. Tchau, até o próximo vídeo.